Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Lívia Andrade solta o verbo após ser detonada sobre declaração envolvendo o BBB 2022. Após declarar torcida para linda quebrada no BBB 2022, Lívia Andrade foi detonada e fez um novo desabafo sobre os ataques que recebeu por expor sua opinião. Acha engraçada essa galera raivosa que torce pro BBB. A gente faz um comentário e eles vêm igual cachorro louco babando, iniciou a apresentadora. BBB é jogo. Acho que jogar também é fundamental. Santa hipocrisia, senhor. Para deixar claro, também gosto do pão. Excelente jogador e para o aí, finalizou a famosa, se referindo a Arthur Aguiar. Os seguidores comentaram na publicação. É muito bom ver você aqui, manda sempre a real e na lata, disse um fã. Tá certa, Lívia. Amo meu pão. Mas acho que devemos respeitar a opinião de cada um. E sim é um jogo. Tem sentimentos sim envolvido amizades, mas é um jogo, comentou outra. BBB 2022. Lívia Andrade torcia para a linda quebrada antes do resultado do paredão, a loira chegou a publicar. Perdi umas semanas de BBB mas, hashtag fica linda claro. Agora gente, vocês também não ajudam né? vão se distraindo no meio do caminho. Enquanto isso, as pessoas de verdade saem, bons jogadores treinados ficam. Ponto .u Nos comentários, os internautas reagiram. Tá assistindo bem errado. Querer que a Lina fique anti-jogo. Ela e todas as mulheres desse BBB só fofocaram, invejaram e dramatizaram. Não ganharam prova de nada, por isso estão saindo, disse uma pessoa. Em seguida, Lívia ainda opinou Acho que BBB é uma mistura de jogo, carisma, caráter, merecimento, sorte hoje em dia dinheiro para contratar equipes aqui fora. Haz mais uma, não sei quem é para encher o saco. Pega a Lina quando sair e patrocina um programa para ela. Alfinetou um usuário da rede social. Treino é treino, jogo é jogo. Lina foi ingrata com quem ajudou ela, falou mal da parceira e tem péssima visão de jogo. Faz mutirão boneca. Se todos vocês que são fica Lina se unissem em mutirão dava bom para ela porque falar até papagaio fala, declarou uma seguidora. Perdi umas semanas de BBB+, mas, hashtag fica ali na claro. Agora gente, vocês também não ajudam né? Vão se distraindo no meio do caminho, enquanto isso as pessoas de verdade saem, bons jogadores treinados ficam, dando de ombros com tom de pele médio claro. Livi Andrade Camarão, arroba Livi Andradez, pro 10. 2022 Acho engraçada essa galera raivosa que torce pro BBB. A gente faz um comentário e eles vêm igual cachorro louco babando. BBB é jogo. Acho que jogar também é fundamental. Santa hipocrisia senhor. Para deixar claro também gosto do pão excelente jogador e paro aí. Livia Andrade Camarão. Arroba Livia Andradez. April 11, 2022 o que você achou? Siga arroba RD1Oficial no Instagram, para ver mais e deixar seu comentário clicando aqui.